anos. E desta forma, além de concertos e desfiles, acumulou diversas conquistas e apresentações que hoje fazem parte da sua gloriosa e respeitada história. Vamos aplaudir a galera do Colégio Santana! Convidamos, neste momento, a todos que possam, para que em pé e em posição de respeito, acompanhemos a execução do hino nacional brasileiro e, na sequência, a execução da primeira estrofe do hino à Ponta Grossa. Serão hasteados os pavilhões nacional do estado, do município, e será conduzida a bandeira do GEM sobre regência do maestro Carlos Sebastião Tax, com a banda do Colégio Santana. Convidamos para que se dirija à panóplia a excelentíssima senhora prefeita de Ponta Grossa, professora Elizabeth Schmidt, que hasteará a bandeira do Brasil. Convido também o secretário de Esportes de Ponta Grossa, Benil Chiconato, que hasteará a bandeira do Paraná. E convido o vereador Edi Pimentel, que hasteará a bandeira de Ponta Grossa. Bandeira do GEM estará adentrando a quadra neste momento, ao som da banda do Santana, com o hino nacional e o hino de Ponta Grossa. Thank you.